38 anos que eu estive aqui, precisando tanto de alguém pra me ajudar. Mas ninguém me via, ninguém me ouvia. Minha esperança estava pra se acabar. Mas então um dia alguém disse: filho, pede-me o que queres que hoje eu vou te abençoar. Respondi a ele: ninguém me ajuda, tudo que eu mais quero é nesse tanque me banhar. Então ele falou assim: se tu soubesses que eu posso te curar, que eu tenho água viva pra te restaurar, que eu marquei esse encontro com você só pra fazer o teu milagre hoje acontecer. Levanta, toma tua cama e comece a andar. O impossível eu já fiz, pode testemunhar. Eu sou maior do que um tanque, eu vim trazer a luz. Eu sou o filho do Deus vivo, o meu nome é Jesus. Mas então um dia alguém disse: filho, pede-me o que queres que hoje eu vou te abençoar. Respondi a ele: ninguém me ajuda, tudo que eu mais quero é nesse tanque me banhar. Então ele falou assim: se tu soubesses que eu posso te curar, que eu tenho água viva pra te restaurar, que eu marquei esse encontro com você só pra fazer o teu milagre hoje acontecer. Levanta, toma tua cama e comece a andar. O impossível eu já fiz, pode testemunhar. Eu sou maior do que um tanque, eu vim trazer a luz. Eu sou o filho do Deus vivo, o meu nome é Jesus. Meu nome é Jesus. E estava ali um homem que há 38 anos se encontrava enfermo. E Jesus, vendo deitado e sabendo que estava nesse estado havia muito tempo, disse-lhe: queres ficar são? E o enfermo respondeu-lhe: Senhor, não tem homem algum que quando a água agitada me ponha no tanque, mas enquanto eu vou, desce outro antes de mim. E Jesus disse: levanta, toma o teu leito e anda. Ah, se tu soubesses que eu posso te curar, que eu tenho água viva pra te restaurar, que eu marquei esse encontro com você só pra fazer o teu milagre hoje acontecer. Levanta, toma tua cama e começa a andar. O impossível eu já fiz, pode testemunhar. Eu sou maior do que um tanque, eu vim trazer a luz. Eu sou o filho do Deus vivo, o meu nome. Ah, se tu soubesses que eu posso te curar, que eu tenho água viva pra te restaurar, hoje que eu marquei esse encontro com você só pra fazer o teu milagre hoje acontecer. Levanta, toma tua cama e começa a andar. O impossível eu já fiz, pode testemunhar. Eu sou maior do que o teu, eu vim trazer a luz. Eu sou o filho do Deus vivo, o meu nome é Jesus. Aleluia.